apresentação, eu sou o Alex, estamos aqui no ensaio do bloco de carnaval, na pista 3, Sunny Pitbull. Beleza, queridão? Tranquilo? Cara, conta a tua história como músico, como DJ, assim. Isso tudo começou em 1983, muito tempo atrás, com 40 anos, 24 anos de baile para fazer, 24 anos, andar na estrada. Peguei todas as formações do funk, desde o Miami Bass, até essa coisa do tamborzão, e ver se tornar essa coisa brasileira que é hoje, né? Tô aí fazendo um som pra galera e gosto de participar dessas coisas de mistura, né? Hoje eu fiquei encantado, essa mistura de rock com bateria de escola. Essa galera trouxe uma parada que eu fiquei de cara também. Eu cheguei aqui e falei, pô, não acreditei, né? Tava falando agora com a Lu. Ela botou em meu Ali House, né? Tocando, Nirvana. Mas não parar, não para com o som carnaval, cara. Não quer parar da maneira, mano. Eu acho que é o futuro da música, né? Acho que hoje em dia acho que não existe só samba, só rock. Nós falamos de um país enorme. Jesus do céu abençoa. Tem que abençoar porque é fogo. Esse povo é um país enorme que tem uma cultura musical muito grande. Não existe mais, cara. Moreno, branco, preto, amarelo, todo mundo junto. O que isso não pode refletir na música também? Claro. Eu acho que, caramba, é válido essa iniciativa de misturar samba com rock. Que é, deixa de ser carnaval e não deixa de ser rock até mesmo. É verdade. Cara, você começou a tocar em 80, você passou por onde? Os bailes, me falou os lugares. Me fala onde você tá tocando agora. Hoje eu tô sem baile fixo, rodando turnê, fazendo um monte de coisa, nacional, internacional, tô rodando. Fiz agora há pouco o Chic Fest, hoje eu venho no Chic Fest, eu fechei no Rio de Janeiro. Por aí, cara, um monte de coisa, tem muito trabalho, trabalho com cinema. Cinema? Tem algum filme? Diz aí que tem. Eu fiz a trilha do Era Uma Vez, do Diego Silveira. Romeu e Julieta, né? Lindo Romeu e Julieta. Foi gravado lá no Cantagalo, eu fiz a trilha musical, toda a parte de funk, desse, eu tava ali. E agora tem um documentário que tá rodando o mundo, que é do Tipo, Juliano HBL, chama-se Fadel One Blast, também fiz a produção musical. Tudo bem, chegando bacana. Tem um contato, queridão, pra galera te achar. MySpace. MySpace.com/SunnyPitbull. Procura que tá lá. Valeu? Obrigadão. Espero vocês, boa sorte.